aí. Bom, já pescamos bastante, agora nós vamos continuar a segunda parte da pescaria. Ver se sai mais uns peixinhos aí. Vamos lá. Ó, tá no prego, ó. Ó. Começa com o peixinho que rouba a isca. Piauzinho branco. Aqui, beliscota no prego. Ó, taramela. Tramelinha. Tramelinha não, uma tramelona já assim. Quase no ponto de ir pra panela, mas essa aqui ainda não vai não. Essa aqui nós vamos deixar crescer, ó. Perdeu. Ó, rapaz. Olha, rapaz. Brinca não, só Zé. Vocês têm, que tramela bonita. Ó aqui, gordinho, gordinho. Tramelão que já, ó. Ó. Charoputu de tramela. Tramelão escudido. Barrigudo, você vai pegar no meu anzol, né, Marvado? Bocuda! Olha aqui, olha que zoiuda! Ó! Pegou no focinho dela o negócio! É! Que bitela! Calma, calma! Nossa, senão você vai embora! Olha o tamanho da brincadeira! Ai! Tem uma tilápia aí, ó. Isso, cara.
piau não dá sossego. Marrei uma traia que agora pesca piau. Vou usar milho verde de isca. Sem chumbo. É uma bugangada atrás da outra, quer ver? Tô sem chumbo porque eu quero relar o bigode, lá ele tá no prego. Ele relar lá não pode nem pensar em relar. O corpo come pro lado dele. Opa! Ó, bicho bonito, ó. Peixe lindo, piau, três pinta. Ele tá roubando, viu, Arthur? Ó aqui, ó. Chance zero pra ele, quer ver? Uma volta meio grande pro piau. É um marrom pequeno. Chance zero pro piau. Chance zero. Zero, zero, meu. Eu tô querendo meio de lápis. Né? Eu sabe quando a tilápia pega no grão de milho. O bicho é desgramado, pai. Você põe trai pra pegar o piau, a tilápia lambida, velho. É agora do milho verde também. Ó. Joga água pra cima aí, Margarida, vá. Vai entortar o bambu do jeito que o pescador do Gerais gosta. Ó. Ó. E esse lá, capinzeira, rendalha. Essa aqui é quase medida. Gosta mais gosta. Essa aí não dá grande, né? Essa aqui? Ah, tudo em meia fica. Nasceu assim, nossa, viu? Degramado, bebe água. Cavalão, burrão. Pode bater que tem outro. Chega, se chega de cardume. Olha que bonito. Olha. Ó.
ó. Aqui é um ladrão de isca do que tanto, ó. Eu passo o CD. Essa garça aí, ela não come. Prato rabão vermelho. O peixe que tá aqui. Ó. Piau. Tilápia. É piau, é um piauzinho. Com força que não tem. A tilápia não come, né? Mandi. Nossa senhora. Aí é pra acabar com o pedido de Goiás. Né? Galera, pescamos bastante. 5 horas da tarde. Vamos embora. Que amanhã tem batendo. Bora, Artem. Vou juntar as coisas pra não ir embora. Beleza. Pesquei do abóbora. 5 horas da tarde, domingão. Assim que for possível a gente retorna, pessoal. Só piauzinho. Piauzeiro encostou aí, não dá sossego de pegar outro peixe. Até a próxima pescaria, grandes amigos. Fiquem todos com Deus.